Mati? Oi? Uau! Que você tá toda se arrumando aí? Uma saída. Ah, é? Uhum. Eu vi hoje no seu story de manhã que você acordou, foi direto pra academia. Você viu só? Tô fazendo bem, dieta. Tô bem animada. Caraca, quantos quilos você perdeu já? 5 quilos. 5? 5. Caramba. Bem animada. Mas não parece, sabia? Como assim? Por que será? Como assim? Não parece. Mano do céu, eu tô em choque, velho. Eu não acredito que eu falei isso pra minha irmã, mano. Em sã consciência, eu jamais faria isso. Jamais falaria isso pra alguém. Mas como esse vídeo não passa de uma brincadeira, eu só fiz isso no início pra vocês entenderem qual o sentido e o objetivo do vídeo de hoje. Tem mais ou menos um mês que eu fiz esse vídeo aqui, ó. Sendo mal educado com a minha família por um dia inteiro. Eu não vou mentir, gente. Foi difícil pra caramba. Porque, mano, quem assiste o canal tá ligado, velho. Eu sou apaixonado pela minha família. Eu faço de tudo por eles. E eu jamais trataria eles assim na vida real. Mas é claro que é sempre uma brincadeira, então sempre depois que eu finalizo o vídeo e converso com eles, eles sempre entendem, tá ligado? Enfim, não repitam isso em casa, né? Não sejam burros. Só eu que sou burro aqui. Só eu posso ser burro. É! Além de ser burro, eu tô correndo risco de vida, porque, mano, se eu falar uma coisa dessa pra minha mãe, mano, eu fico sem burro. Tipo isso. Tenho total respeito por todo mundo, assim como vocês têm que ter respeito pela família de vocês. Só tô fazendo um vídeo porque, mano, vai ser engraçado ver a reação deles. Afinal, eu nunca trato eles mal. Jamais, na minha vida. Agora imagina eu chegar do nada e começar a falar um monte de baboseira pra eles, velho. Vai ser engraçado. Então, se você curtiu a ideia desse vídeo, velho, por favor, clica no botão do gostei. Não se esquece de clicar no gostei, que me ajuda pra caramba. Vamos chegar nesse vídeo aqui a 100 likes. Vocês conseguem, então clica no botão do gostei. E também se inscreve no canal, porque nesse canal aqui tem vídeo novo todo dia, tá? Se você entrar nesse canal aqui às 8 horas da noite, todo dia vai ter vídeo novo. Ah, eu criei um TikTok também, velho. Eu tô postando umas coisinhas lá. Se quiser me seguir, João Caetano TikTok, vai lá. Enfim, pessoal, vamos parar de rolar então e partiu, galera. Hoje vai ser um dia diferente na vida de todo mundo aqui em casa. Vambora. Oi, Turquinha. Oi. Tudo bem? Sim. Viu, você já limpou aqui? Já. Sério? Limpando. Mas tá fedendo. Fedendo? Aham. Ixi, então não sei o que tá acontecendo com essa cena. Tem que limpar de novo. Tá muito mal limpado isso aqui, Turquinha. Aí, pessoal, meu amigo Juan tá chegando aqui em casa e ele tá trazendo o carrinho dele novo aqui pra eu ver, tá ligado? Na verdade, eu já vi, só que, tipo, só por vídeo. Nunca tinha visto pessoalmente. Então, ele vai chegar a mostrar o carro dele pra mim todo feliz e eu vou, tipo, acabar com o carro dele, mano. Nossa, é muito difícil pra mim fazer isso, né? Mas, enfim, é só uma brincadeira, só um vídeo. Olha o carro novo do bichão! Mano. Cara, que da hora, velho! Como é que você tá? Tô feliz por você, mano. Valeu, mano. Você sempre vinha de Uber pra cá, agora tá vindo de carrinho. Nossa, graças a Deus, né, mano? Top demais, mano. Mas por que ele tá amassadão assim? Ah, mano, porque tá, tem que arrumar ainda, tá ligado? Mas por que você não arrumou, velho? Mó feio ficar andando com isso aí no carro, velho. Ah, mano, mas é caro, né? Tipo, não é barato, entendeu? Não é? Quanto é pra arrumar? Ah, mano, eu acho que tudo vai dar acho que uns R$2.000, mano. 2.000? Você não tem 2.000 pra arrumar? Ah, agora não, né, mano? Entendi. Não, mas é da hora tirando essa roda, velho. Ah, é, mano, a roda tem que trocar, mas é caro, né, velho? Caro? É, mano, comprar um pneu é caro, velho. Tudo ah, assim é caro, mano, é difícil, velho. Ah, é? Não é fácil. Massa. Ó, parece que tá podre aqui, velho. É, tá um pouco podre, né, mano? Não, tipo, é a pintura que tá ruim, né? Ô, mas nem pra você lavar o carro pra trazer pra eu ver, velho. Ah, mano... Nem pra dar uma lavadinha no carro, velho. Normal, velho. Mas é que choveu, né? Aí choveu esses dias, né, mano? Aham. Pra ficar lavando, né, mano? Não, mãe, mas massa, da hora mesmo, mano. Valeu. Tô feliz por você. Você gasta uma nota pra vir de Uber, né? Quanto que dá de Uber de lá daqui? Dá uns 30 reais, mano. É caro, velho. Ah, é caro. Mas você gostou do carro? Não. Legal, mano. Não, legal, legal. Top. Legal. Abri. Ó, oh, tem alarme, velho. Tem chave também. Tem chave, né? Tá top. Legal demais, mano. Ó. Nossa, velho. Que isso aqui, velho? Ah, tem areia. Você foi o quê? Fazer rali com o carro? Não, mano. Eu falei que choveu, tá ligado? Ah, entendi. Mas você gostou ou você tá... Não, gostei, velho. Massa, massa. Tipo, massa. Da hora? Não, da hora, mano. Você é louco? Beleza, né? Tamo assim, junto. Ó, tá meio caindo aqui o negócio aqui. Não, mas isso aí com o tempo se arruma, velho. É, eu acho que sim, né, mano? O tempo se arruma. Eu, tipo assim, se eu tivesse com o carro, eu deixaria ele na garagem, cara, até arrumar ele, deixar ele 100% pra sair. Não, mas pelo menos agora tem um meio de transporte, né? Sim, pelo menos anda, né? Anda. Tá andando, né? Isso, isso, Deus, isso que importa, né, velho? Mas bem acabadinho, né, velho? Ah, mano. Vamos mostrar agora. Vem? Você botou de tempero? Não, tempero normal, você tem que sair. Cebola só? Pimenta, não, sal, pimenta...
Não tá estragada essa carne, mãe? Não. Tá com cheiro ruim. Que cheiro ruim, cara. Você não tá sentindo, mano? Não, mano. A carne tá boa, né? Não. Acho que não. Sei lá. Será que você não botou muita pimenta? Então você vai me ensinar a cozinhar agora. Não, mas aqui tá cheiro de... Que? Você não tá sentindo, mano? Não, mano. É uma boa carne. Então certo o cachorro que você escutou aqui. Tá cheiro ruim, velho. Eu acho que é comida. O que você fez aqui? Salada. Comida, Piá. Come comida com o pé. Ué, mãe, comida não pode estragar. Estou gritando. Hã? Você acha que vai fazer comida estragada? Só tô falando, só. Não. Eu vou te fazer comida, mano. Como é que você já estragou? Sei lá. Vamos mostrar então, vou chamar a Paty. Pode chamar. Paty. Oi. Ainda bem que você comeu só um pouquinho, né? Você viu só? Boa. Comeu o quê? Só uns... Comi um pouquinho de lentilha, fruta e pepino. É isso aí, que bom. Fico feliz. Tá precisando, né, mãe? Nossa, tia, esse piano. Ela concordou comigo, então não é mentira. Ele falou no meu quarto, perguntou se eu tinha emagrecido. E eu falei, emagreci 5 quilos, ele ia porque não parece. Não, mas não parece, não parece. É do João Caetano. Não, que a gente sabia que ela tava precisando emagrecer. Quer dizer, não só ela, todos nós, né? A gente sabia. Mas não parece? Claro que parece. Da gente. Onde, mãe? Não, velho, não é por mal. É só tipo, pra saber o que mudou. Como assim? Mano, o que mudou? Teu rosto ficou mais magro? Meu rosto tá mais magro. Minhas calças voltaram a servir. Tudo. É que eu juro, eu acho que talvez eu não repare. É que homem não repara nessas coisas. É. Não, é porque ele é... mala mesmo. Vocês viram o carro do Juan? Não. Eu vi. Legal, Juan. Ah, eu vi. Legal. Parabéns, Juan. Valeu. Que legal. Nossa, fiquei bem feliz por você. Legal. Obrigado. Tá arrumando. Amém. Pelo menos tá andando, né? Não, tá andando. Pelo menos tá andando. Aqui, o carro, pra que o carro serve, né? Pra andar. Mas é. A mãe tá precisando lavar. Tá sujo. Nossa, João. É que... Desnecessário. Não, mas é que tá bem sujinho. É que choveu, né, mano? É. Um tempo desse... O cara colocou uma blusa. Tô com frio, mano. Nossa. Essa é nova, pelo jeito, né? Essa aqui é nova. Da hora, eu comprei semana passada, eu acho. Sério? É? Da hora, mano. Tô jogando sinuca sozinho, mano. Por que você não me chamou? Ah, você tava lá em cima fazendo negócio, né, mano? Que cor? Mano, essa camiseta não parece nova, na real, ó. É, mas é que tá com o pelo do gato do whisky. Ah, tá. Mas é, não é nova, mano. Não, você gostou ou não? Não. É. Para jogar. Não gostou? Não, não achei da hora, velho. Sei lá. Kit né? Elegante. Total. Acho que é que eu curto blusa com capuz, tá ligado? Você não tem capuz. Bota jogar uma sinuquinha aí. Bora. Ah, na real, isso é muito ruim, mano. Na real. Beleza, mano. Então vamos ver, né? Tô só te tirando hoje, né? Não, por que você tá gravando? Sei lá. Nossa. Tô gravando no meu dia a dia, né? Não, beleza, né? Ah, eu não tô mais afim de jogar. Ah, mano, quero fazer alguma coisa massa hoje, tá ligado? Mano, mas eu comprei as bolas aqui já, velho. Não, é que eu quero fazer alguma coisa legal hoje, mano. Não, mas jogar sinuca é legal, mano. Não, você joga sinuca todo dia, velho. Você vem aqui em casa todo dia também, mano. Queria fazer uma coisa diferente hoje, tá ligado? Sair com meus outros amigos e tal. Tá, então eu vou guardar as bolas aqui, então, mano. Fazer o quê? Não. Eu? Ah, você tá tirando, velho. Tô zoando, mano. Mas sozinho, então, mano. Tô zoando. Agora eu também não quero ir. Você vai sair pra onde? Você tá arrumada? Entendi, mas não falou comigo. Tem que falar? Sim, né? Tinha uma casa que a gente ia fazer hoje à noite. Mas você não falou que a gente ia marcar. Mas você vai voltar quando? Domingo. Você vai ficar 2 dias fora de casa? Uhum. Paty, melhor não, cara. Mas e por que você tá voltando mais? Você vai dormir na casa de quem? Vai pra Itapero Sul. Ah, meu Deus. Só faz cagada, velho. Ai, Caetano, tá doido? Você tá fazendo cagada ultimamente, velho. O que eu tô fazendo? Fica ficando fora de casa... Você vai na casa do pai? Sim. Tá, mas... E você não me fala? Mas você sabe que eu vou pra lá. Não, mas não é bem assim, velho. E olha isso, rosa, velho. Rosa com oncinha, com vermelho e bolinha. Porque, ó, feio isso aí, pai. Tem que comprar de uma cor só as roupas. Nossa, óculos de onça, tudo onça aí. Um monte de cor, velho. Cara, você tá muito estranho. Tô chato? Não tô sendo chato, tô só... Muito chato. Tô só falando que nada a ver, entendeu? Muito chato, muito chato. Entendi, você vai levar tudo isso aqui só pra ficar 2 dias lá. Eu sempre levo, porque eu sou exagerada mesmo. Só um pouquinho, Paty. Só um pouquinho. Mas enfim. Ô, pessoal, olha como tá, mano, frio aqui. Olha isso aqui. Tá um vento gelado do caramba. Ah, Paty, vem cá pra você ver. Quero.
Vem cá, chega aí. Olha que feio o carro do Juan. Aproveitar que ele não tá aqui. Olha isso, velho. Né, filho? O quê? Tá gravando isso? Tô. Você é doido? Não, mas por que porque... você tá falando isso? Porque... Ah, mas o pessoal vai concordar comigo que é muito feio. Ai, João, que feio. Vê o que você tá fazendo? Claro que não. Tá feio, sério. Pede pro editor cortar isso aí. Não é legal você falar isso, não. Olha aqui, velho. Deus abençoe ele, muito, muito suor isso daí, muito trabalho dele, tadinho, ele merece. Ah, eu preferiria andar a pé. Nossa, João Caetano, que mané, cara, meu Deus. Olha que estranho, olha ele. Ó. Abre a porta, pelo menos. Você não foi ver o carro dele ainda? Vamos lá pra você ver. É, pra ver teu carro, não foi ver ainda. Não, acho que não. Quer ir lá ver? Vamos lá. Não, você não vou falar isso pra ele, né, velho? Mãe, vamos lá ver o carro do Juan? Essa mãe é muito feia, muito feia. Coitando, para. Ué, para o quê? Para com isso. Mas não fale que é feio. Tipo, é feio falar, ah, que bonito, seja legal com ele, tá bom? Mas é feio, sim. Muito top. Nossa. Parabéns, Deus abençoe. Quer mandar um abraço aí? Muito top, velho, muito bem top. Feliz. É. Tipo, mas por que que tá assim, ó? Aqui, raspado. Ah, porque eu tive que bater. Ah. Se ela bateu alguma coisa. Ah, mas daí é só um detalhe, dá, você já arruma. É, já arruma, já arruma. Só pintar, eu acho, né? Não, tá. Não, só refazer o carro todo, tá ligado? Não, ali, a parte amassada ali, isso que eu quis dizer ali, ó. A mãe toda faceira na nave. Cuidado, tá meio descascando aqui, mas é só trocar. Quantos cavalos tem, mano? Ah, deve ser uns 80. Uns 80? A minha tem 430, velho. Ah, mas um dia eu chego lá, mano. Claro que chega. Oh. Um dia eu chego chega, lá. Não, chega, certeza. Acho que eu tô pegando muito pesado, velho. Realmente. Ó, oh, deu partida, funcionou, velho. Oh, que legal. Baixa a música, baixa a música. Vambora, uhul. Mãe, isso aqui é um tipo assim, você não sabe se vai voltar pra casa, velho. Tô tentando. Mas mãe, que... vai voltar cara, sim, ele tá bom de... isso já. O quê? Tá chato, tá feio já. Tem que ser, é o freio de mão, né? Eu dirigi esse carro e não deixei morrer. É que a embreagem dele é meio lá embaixo. Mas meio bosta. Pode ir. Vambora. O que você achou, mãe? Ó, oh, mas muito ó, legal, gordinho, muito legal. Muito legal o carrinho. Não, tá mandando bem, pode. Caramba, tá mas ele é bem confortável. É, né? Ele é bem confortável, bem gostosinho. Sim. Muito Nossa, muito legal mesmo. Bem top, Rora. Parabéns, feliz, mano. Sério. Bem feliz. Que Deus te abençoe cada vez mais. Você vai ver. Quando você menos vezes já vai estar com um carrão muito melhor também. Nossa, imagina eu comprar não, não é muito fácil, não. Muito melhor. Não, mas tipo assim, não precisa ser um igual ao teu, então. Não, teu é não. Um Golf já, GTI, né? Um carro bom. É, um Golf. Não. Um carro, né? Legal, né? É um carro. Não que isso aqui não seja um carro, que é um carro, né, mãe? É, não. Claro que, é um carro. Carro muito bom. É. Top, né, mãe? Muito bom. É isso aí, ainda bem que vocês gostaram. Nossa, rapaz. Bem legal. Tá dirigindo bem, pode. Eu dirijo muito. Super bem. Ah, tem até trator. Pode, você deu certo. Nossa, eu tô... Tá impressionado. Pô, eu ia gravar um vídeo. Ó a casa assim. Bonita, velho. Caraca. Nossa, falando nisso, né? Eu não conheço a casa do Juan até agora. Verdade, Juan, você tem que levar a gente lá. Um dia vocês vão lá. Levar a gente com o teu carro ainda. Pode ser, então. Vamos gravar. É mesmo. Pode ser. Vamos fazer um vídeo. Não nós conhecendo tua casa. É verdade, Juan. Faz um vídeo. Levei a família Caetano conhecer minha casa. Pode ser. É mesmo. Fechou. Tipo assim, aí você faz estrogonofe pra nós. Eu que vou você fazer. Falou que ia fazer. Isso. Eu fui comer estrogonofe e não gostei, velho. Por quê? Não, você não já gostei. Comeu já, mano. Já, você mas gostou não sim. Gostei, não achei. Mas você falou que comeu estrogonofe? Ele comeu lá em casa, mas você falou que gostou. Você tá zoando, João. Tô zoando. Certo, você tá gostou certo. Ou não? Gostei. Tá beleza. Top. Top o rolê. Gostou? Massa demais, mano. Carrinho, sofá é bem confortável, tipo carro de velho. Aham, achei bem confortável. É. Mas confortável. É confortável mesmo. Muito confortável. Os pneus, eles também são. É que carro velho é confortável, né, mano? Uhum. Tipo, sofá, é o banco e tal. É claro que eu tô zoando, né, velho? Imagina que eu ia falar com o cara desse jeito, mano. Óbvio, né? Achei que tava falando sério. Óbvio que esteja zoando. Imagina que eu ia estar falando com você desse jeito, mano. Não, tranquilo. Mas então você gostou. Não, da hora, velho. Não, tipo, mano, não é um carro top, entendeu? É um carro... É sim, é um carro top, sim. Não é, Paty. Paty, para de ser assim, velho. É uma merda.
Olha, brincadeira, tô fazendo um vídeo, brincadeira. Fazendo um vídeo de quê? Sendo babaca. Nossa, porque você tá sendo muito babaca, meu. Sim, é zoeira, tô zoando, mano, tô zoando, tô feliz pra caramba com você. Nossa, cara, meu Deus do céu, a hora que ele tava me falando lá no quarto lá, eu fiquei tipo, você vai tá zoando nisso, você vai cortar esse vídeo, né? Então, a hora que você foi lá e disse que minha comida tava fedendo, você tava... Sim, a parte... Ele falou que a minha comida tava fedendo, Patrícia. Ah, e quando eu falei que você tava gorda também, véi. Não, você... Nossa, ele chegou lá no quarto e falou, nossa, vi que você tava treinando hoje, não sei o quê, fiquei bem feliz. Quantos quilos você já perdeu? Eu falei 5, nossa, não dá nem pra ver. Sim, é zoeira. Ali no sinuca era tudo zoeira. É, no sinuca ele falou, mano, vamos jogar? Não vamos mais jogar. É zoeira, velho. Tô gravando um videozinho, mas ah, top, meu mesmo. Deus, imagina como esse... você é um babaca total. Imagina uma pessoa desse jeito, se conviver com alguém assim. Cara. Toda hora, mano. Tá. Nossa, se você fosse assim, eu não ia ficar perto de você. Óbvio, eu não ia ficar perto de mim, você tá louco, você tá louco. O pior é que tem muitas pessoas que são assim. Imagina, você é louco, eu acho que não tem ninguém nesse nível assim que não pode falar. Ah, tem muita gente idiota que trata as pessoas mal. Ainda bem que é um vídeo. É, gente, vocês conhecem alguém assim? Comenta aí. Vai ter uns nomes da minha mãe, meu pai é assim. Bom, pessoal, é isso, velho. Não consegui aguentar por muito tempo e acho que não existe uma pessoa desse jeito. Acho que eles ficaram de boa, tá ligado? É bom, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham curtido. A gente se vê amanhã, porque nesse canal aqui tem vídeo novo todo dia. Valeu e até mais. Tchau, tchau.